mais um programa de hoje. Nós estamos na cidade de São Paulo, no Jardim Anália Franco, uma área bem nobre, bem bacana, e a gente vai apresentar para vocês um apartamento incrível, que está maravilhoso. É um casal que tem três filhas, é um harém, né? A gente brinca que é esse apartamento. E vem comigo que vocês vão conhecer, que eu tenho certeza que vocês aí de casa vão amar. Nessa casa, a Thaís é a primogênita da família. Que bom que você está recebendo a gente. É um prazer. Ah, eu gosto tanto quando vocês falam no vídeo com a gente, porque o pessoal de casa sempre fica ansioso, né? Fala, ah, às vezes eu não vou conseguir, eu não posso. E aí, tendo vocês aqui representando isso, é sempre muito bom representar esse sonho lindo que está esse apartamento. Com certeza. Vamos entrar? Vamos. Antes de entrar, vamos mostrar o pessoal aqui, né? Com certeza. Antes de entrar, já é um show à parte. Nós temos esses painéis todos espelho bisotado aqui, com esse teto de cristal. Essa parede, que parece uma pedra, né? Toda com brilho, tem muito brilho para iluminar as mulheres dessa casa. Esse harém, que é esse apartamento, né? Nossa, que máximo. Máximo vocês vão ver aqui dentro, né, Thaís? Com certeza. Está mesmo incrível. Tudo muito lindo, todo integrado. Eu falei, com certeza. Que parece uma casa, né? Porque a gente se sente todo como se tudo tivesse, a gente conseguisse enxergar total. É, verdade. Está muito maravilhoso, sem exceções. Todos os ambientes, né? Ficou incrível. O que vocês mais gostaram? A sala, o gourmet, a cozinha também, tudo ficou maravilhoso. E o lavabo, então? É. Não tem nem o que falar. Mas vou falar uma coisa, meu quarto tá deslumbrante. Ah, mas eu só vou mostrar tudo em detalhes agora pra vocês. Olá, pessoal, tudo bem? Vou apresentar o meu quarto, que foi inspirado nas marcas. E a cama foi feita de pelo, inspirada na Chanel, né? Esses nichos para colocar as coisas que eu gosto. E aqui vamos ver o camarim, né? Que é luxo, todo mundo adora um camarim no quarto. E tá muito em alta agora. E ali atrás podemos ver também a sapateira, que toda mulher adora para facilitar no dia a dia. Pessoal, esse foi o meu quarto. De toda a casa, esse é o meu cantinho especial, né? Espero que todos tenham gostado. Muito obrigada. Para o quarto da arquiteta dessa casa, nós fizemos várias pedras preciosas. Desde a parede, que tem esse papel de parede com esses mini cristalzinhos que dão um brilho e todo charme para o ambiente, a essa bancada com essa pedra sal, uma pedra exclusiva do escritório, que arrasou. Achei que ficou o máximo, super diferente, uma coisa inusitada, principalmente porque é um quarto de uma arquiteta, então a gente tinha que criar algo super inovador. E a gente achou muito lindo, inclusive com essa parte toda arredondada, que deu todo um charme. E além do pé ser arredondado, a parte do espelho também forma esses efeitos com iluminação, formando esse semicírculo, que deu um efeito muito lindo. E para a parte de trás, nós trabalhamos uns nichos com essa cor Tiffany, das joias Tiffany. Então, realmente um quarto que é uma joia.
Todos os banheiros, a gente fez tudo branco com espelho, para dar bastante amplitude, já que aqui é um apartamento, os ambientes não são tão grandes, mas o branco e o espelho é sempre um coringa que deixa os ambientes ainda maiores. A Tamires, ela é arquiteta, então quando ela pediu o projeto pra gente, foi um desafio, né? Porque o arquiteto já tem uma criação muito grande e aí consegui atender todas as consegui expectativas. Superar. Tem que contar meu quarto e o apartamento inteiro, né? Se superou total, né? Olha essa bancada, então. Ela queria tudo exclusivo, né? Tudo que nunca tivesse sido feito antes. Conseguimos? Conseguimos. Ai, que bom! A bancada era mais branquinha, ela, não, tá branquinha. Eu falei, então, calma. Calma, vamos pensar. Né? Ainda mais. Aí dá essa loucura toda verdade. Aqui, né? Eu falei que o seu quarto tá uma joia, porque tem cor da Tiffany, tem cristais na parede, verdade. Pedra sal importada exclusivamente pra você montada, aqui. Né? Surpreendeu todo mundo, né? Essa pedra do Até quarto. Até ele falou, foi pedacinho por pedacinho, mas foi tudo do jeitinho foi. Que você sonhou, né? Foi, que sim. Bom. Superou feliz. Minhas expectativas ainda, né? O apartamento inteiro. Que você seja muito feliz, que esse quarto possa te transmitir mais inspiração ainda pra sua vida e que você realize todos os seus sonhos. Eu desejo dobro pra vocês e muito obrigada, Ian, por realizar o sonho dos meus pais e o meu no meu quarto maravilhoso. Ai, que linda, obrigada. Esse é o quarto da princesa dessa casa, então nós trabalhamos com esses tons de rosa e branco. Para as paredes, parece um couro, mas é um papel de parede, super diferenciado. E trabalhamos também com bastante formas aerodinâmicas, virando no teto. E essa bancada que vira em toda a lateral. E essa bancada é um espetáculo, porque isso daqui foi preparado para maquiagem e joias. E nós temos luz de camarim, camarim de artista mesmo. Olha que legal que ficou. As mulheres aí de casa têm certeza que vão amar e vão querer um. Que é muito legal porque a luz bate certinho, então a gente consegue saber a tonalidade exata da maquiagem, que ela é real. Nós também trabalhamos com essas cadeiras de maquiagem mesmo, que tem apoio do pé e reclinam para todas, porque aqui tem um cabeleireiro que vem no apartamento e faz um tratamento VIP para todas elas. E esse banheiro também, todo branquinho, cheio de espelho e um charme de cristal. Esse hall de distribuição dos quartos, nós usamos esse papel de parede com essa textura e esse brilho totalmente diferente, muito bonito, muito elegante. Falando em elegância, nós vamos conhecer esse quarto master, com uma pitada de contemporâneo e uma pitada de neoclássico. Logo aqui na entrada a gente tem uma tela toda moderna. Nós temos essas molduras que ficou elegante e deu todo o charme para esse ambiente. E falando em charme, essa cama ficou simplesmente maravilhosa, com a assinatura do Versace, com essas linhas gregas. E essa peseira, ela é muito legal, porque a gente pode usá-la tanto com a linha grega, que nem nós estamos vendo, mas também a gente tem um pedaço aqui que a gente pode usar como pele. Então a gente pode usar os dois lados e ter dois ambientes bem diferentes, mudando assim a cara do quarto a qualquer momento, como se fosse uma roupa em duas versões. Para a cabeceira, nós trabalhamos com esses capitonês chiquérrimos, com esses espelhos nas laterais, com esses lustres neoclássicos, apesar de eu amar os contemporâneos, mas uma pitadinha de neoclássico sempre é legal, até para que a gente tenha essa diversidade em todo o apartamento. Para a parte da frente, o que a gente vê aqui de um painel é um armário. Então, como aqui tem muitas mulheres nessa casa, então a gente tentou colocar armário em todos os lugares. Então, a gente vê como se fosse um painel, mas na prática a gente pode guardar um monte de coisas aqui, ficando super prático, super funcional. E aqui nós temos uma vista linda.
Esse banheiro é tão grande que nem parece banheiro de apartamento, com essa banheira imensa, lindíssima. Aqui na frente nós temos uma bancada com as duas cubas e tem umas curiosidades aqui que eu acho legal para falar para vocês. Uma delas é essa parte que a gente tem um lixinho com um papel higiênico, que é uma solução super prática também para quem não quer furar a parede e pode levar também para qualquer lugar. E os ralos lineares, que eu acho que deixa o ambiente bem elegante, um detalhe simples, mas que faz toda a diferença. Esse com certeza é um dos lavabos mais bonitos que nós já projetamos na vida, com esse material que ficou lindo, super diferente, que ele tem um efeito de um glitter aqui bem legal, esse teto todo de cristal e essas esculturas iluminadas, um show! Essas orquídeas deram toda a delicadeza e ainda mais charme para esse lavabo. O que é mais gostoso de todo esse apartamento é que a gente se sente numa casa integrada, porque todos os ambientes a gente consegue ter visão. Nós estamos aqui numa sala que é uma sala multiuso, que ela é uma TV, ela é um estar também. A gente tem esse segundo estar, que é um segundo estar de degustação, que a gente pode pegar um drink ali no barzinho de fora, servir aqui ou no bar de dentro. Daqui a gente tem toda a visão da sala de jantar, da área gourmet, que ficou com essa carinha de bar, de navio, muito legal com esses efeitos luminotécnicos. Esse sofazão todo arredondado, e o que abraça tudo isso é a cidade de São Paulo. E aqui a gente se sente numa casa no meio da cidade. Esse sofá é famosíssimo, esse sofá italiano. Todos os nossos clientes pedem e a gente sempre coloca nos projetos porque ele realmente é fabuloso. Apesar dele ser de couro, a gente nem sente o toque de couro. Um couro que parece um tecido, é um dos melhores couros do mundo e com um simples botãozinho a gente se sente flutuando nesse conforto espetacular. E falando em espetáculo, olha esse painel iluminado com esses espelhos laterais que dão ainda mais amplitude e um pouquinho da natureza para dentro do ambiente. Esse apartamento, ele é super inteligente. Ele tem toda a parte de áudio e vídeo, toda integrada, a parte de cortinas, aquela TV que a gente vai mostrar para vocês que ela gira em 180 graus, todo automatizado. Através do seu smartphone, ele pode controlar esse apartamento em qualquer lugar do mundo. Vou citar um exemplo, esse painel, a gente está iluminado, a hora que a gente quiser, a gente aperta a tecla do nosso smartphone e a luz se apaga. E para fechar esse cenário, nós temos esse banco de couro assinado, super conhecido também nos nossos projetos. E eu adoro usar esses materiais como couro, mármore, cristal, que são materiais que nunca saem de moda. Essa mesa de jantar, todo mundo agora quer saber da mesa posta, né? Antes a gente só colocava ela bem mais fácil, mas tá todo mundo pedindo para ter as dicas e ter as inspirações aí em casa. Então aqui o pessoal da Gift preparou pra gente essa mesa com esses detalhes em dourado, que dourado atrai riqueza, então é muito bom. A gente tá perto de uma época festiva, então nós selecionamos essas taças com essas bolinhas que dá esse efeito de festividade, que ficou muito alegre, muito divertido, muito bonito, muito elegante também. Com essas flores, que vocês sabem que eu amo as orquídeas. Nós escolhemos...
confortável. E ao invés da gente usar os vimes de área externa, a gente quis trazer esse efeito ainda de sofisticação, mas com materiais práticos que podem ser usados em área externa. Nós usamos um mármore que está super em alta, que é esse bronze Armani, para essa bancada, para essa mesa. Aqui no centro a gente tem um prato giratório. E essas cadeiras, ela é um tecido tipo seda, mas na prática ele é quase um couro. Então um material super prático para limpar qualquer coisa que derrubar aqui, a gente limpa com total facilidade. E apesar de ser um apartamento, nós fizemos vários ambientes nessa varanda. Então a gente tem o gourmet bar, a parte da mesa e essa parte de estar, para a gente contemplar essa vista. E quando a gente não quiser contemplar a vista, a gente quiser ter um pouquinho mais de privacidade, as persianas são automáticas, então a gente pode descer elas a qualquer momento. E ainda aproveitamos todos os cantinhos mesmo. Nesse daqui a gente colocou esse balanço suspenso, que é uma cadeira deliciosa, que a gente se joga aqui e realmente a gente consegue contemplar toda essa vista, dá até para dormir aqui ao entardecer. Damn. O cassete de uma via inverter da LG é sucesso absoluto. Ele é destaque por apresentar um design sofisticado e a menor altura do mercado. Necessário apenas 13 centímetros para instalação no espaço entre forro. A nossa dica é compor o multi-inverter LG com esse lindo cassete de uma via, que fica incrível em sala de estar, varanda gourmet e até mesmo em suíte master. E o multi é o sistema de climatização inteligente e pensado principalmente para apartamentos que há limitação de espaço para colocar a unidade externa de ar-condicionado. Com ele, você consegue climatizar até 5 ambientes da sua casa utilizando apenas uma condensadora. LG é ou não é a marca mais inteligente do mercado? Tá vendo esse elemento no teto? Ele é um flap espetacular, exclusivo. É uma coisa sensacional. Vocês têm que aguardar até o final da imagem. Com qualquer smartphone a gente aperta, ele desce e esperem que ele vai girar em 180 graus. Em qualquer ambiente que a gente tiver, seja aqui nessa sala, na mesa, no bar, na sala de jantar, a gente consegue assistir TV e até os vizinhos aqui, né? Com essa TV gigante, que realmente ela gira e integra em todos os ambientes. Como todo mundo está descobrindo as passagens secretas aqui, a gente tem uma passagem secreta também que dá para a cozinha. Então a cozinha também é super integrada aqui com os outros ambientes, com a sala de jantar. E eu amei essa cozinha, espero que vocês gostem também. Toda clarinha, com esses efeitos de iluminação que ficou super diferente, muito agradável. Então aqui a gente tem uma bancada para a gente cozinhar com toda a parte de apoio. E para esse cantinho nós temos essa mesa, que a gente também fez a ideia de mesa posta, com esse contraste do branco e vermelho, porque aqui também nós trabalhamos com esse painel que tem essas cerejas mergulhadas na água, que dá esse toque do vermelho para jogar um pouquinho de colorido, onde a gente usou os acessórios como panelas, que também o pessoal da Gift aí arrasando sempre. Essa coifa que é uma das minhas preferidas, porque ela é toda redondinha.
toda a parte funcional aqui, tem umas coisas que eu tenho certeza que vocês aí de casa vão gostar. Deixa eu começar a mostrar por esse canto aqui, ó. Aqui nós temos tomadas, então não fica aqueles espelhos aqui estragando toda essa beleza do painel. Quando a gente não estiver usando, a gente recolhe e fica tudo embutidinho. E falando em embutido, nós temos lixo embutido, que é super prático também, ocupa espaço da bancada, fica bem elegante. Essa torneira que vocês sabem que eu amo, essa cuba maravilhosa e esse acessório que tá bombando, que a gente desenvolveu no nosso escritório, que ele tem vários módulos que a gente pode colocar aqui, sabão, pode colocar os talheres, pode colocar pratos e até ervinhas. Bacana dessa cozinha, que além dessa porta que a gente tem acesso à sala de jantar, nós também temos acesso já direto à área gourmet. Então fica super prático e funcional, é como se fosse uma extensão do nosso gourmet bar. A lavanderia, ela é enorme e nós usamos bastante armários para aproveitar todos os espaços. Aqui também tem uma geladeira reserva. E para cá a gente tem toda a parte funcional, onde a gente tem essa máquina belíssima. Dois tanques, um para roupa de pano, roupa de casa, e a outra para roupa da família. É bem legal ter essa ideia dos dois tanques. Esses ambientes integrados é muito bacana, porque de onde a gente está, a gente pode ir para qualquer outro ambiente. Esse ambiente aqui, ele foi criado como um ambiente de conversação. Então nós trabalhamos com essa mesa, que é um couro também, então é um material super resistente, a gente pode colocar drinks aqui em cima, petiscos, a ideia é exatamente essa. E aqui, como é um ambiente de conversação, deixa eu conversar um pouquinho com vocês sobre essa revista Casas e Curvas na Arquitetura Brasileira, que está bombando com os projetos do arquiteto Aquiles Nicholas Killeres. E aqui nós temos o anuário, com uma das casas mais fabulosas, que são essa Casa Cristal, que tem toda uma história por trás. E eu quero ver quem de casa consegue descobrir. Quem não descobrir, a gente vai contar ela mais pra frente, mas tem uma história bem interessante aqui atrás dela. Mas para os nossos seguidores, a gente vai dar uma palhinha aqui para vocês verem alguns dos projetos que estão aqui. Essa é aquela casa do Gil, jogador da Seleção Brasileira, que jogou pelo Corinthians, então o pessoal conhece bastante. Essa casa é a casa Curvas no Neoclássico, uma casa diferente do estilo do Aquiles, um pouquinho mais retinho, mas com essas molduras, uma casa muito elegante, muito bonita também, bastante pedida lá no escritório. E depois a gente tem mais casas lindas aqui. A gente tem esse apartamento também, que é um apartamento que fica em São Paulo e leva o nome de apartamento Golden, porque tem bastante esses ônix, esses efeitos do dourado. Uma curiosidade, o pessoal sempre pergunta como surgem os nomes das casas. Eles vão surgindo, as casas é que nos inspiram nos nomes. Essa aqui é a Casa Vanessa, uma casa que tem uma história bem emocionante. Muitas pessoas, quando assistiram o vídeo dessa casa, choraram, mandaram muitas mensagens pra gente. Então é uma história bem bacana de vida, é uma lição de vida pra gente. Essa é a casa Alphaville Piracicaba, de uma cliente também queridíssima, que eu gosto bastante. E temos muito, gente. Essa é a casa da Serra, que fica na Serra do Japi, também em São Paulo. Um lugar paradisíaco, que tem até uma florestinha mesmo no fundo, onde vem pássaro, macaquinhos. Uma casa assim que a gente se sente muito zen. Aqui nós temos o apartamento Paris, que é um apartamento também que tem uma história que muita gente já descobriu aí de casa, de quem que é, mas a gente guarda segredo. Aqui é uma vista da cidade, é um apartamento cinematográfico, é uma coisa também de louco, assim, a gente se sente até em outro país. Essa é a casa Novo Mundo,
que apesar de ser uma casa compacta, ela é charmosa, uma casa para todos os gostos. Então ela é bem acessível também, bem legal e muita coisa bacana. E vocês podem conferir tudo isso pelo YouTube, pelo nosso canal Killers. Se inscrevam, apertem o sininho que tudo que entrar de novidade vocês vão saber de primeira mão, especialmente para vocês. Eu nunca vou poder deixar de encerrar o nosso programa sem agradecer a todos os nossos parceiros, a toda a nossa equipe de projeto, a nossa equipe de administração de obras, que cada vez tem se superado, feito tudo em tempo recorde e maravilhoso, como a gente pôde observar aqui hoje. Agradecer também ao arquiteto Aquiles, que é a nossa fonte inspiradora, nosso pilar para que a gente possa fazer essas maravilhas para vocês. Agradecer aos nossos clientes, que são maravilhosos, que Deus tenha abençoado com gente cada vez que confiam mais ainda no nosso trabalho e a gente consegue fazer tudo o que a gente sonha junto com eles. E agradecer principalmente a vocês aí de casa, que sempre nos acompanham através das nossas redes sociais, através do Instagram, do YouTube, sempre compartilhando, se inscrevendo, apertando o sininho, dando seu like. Assim a gente curte muito todo esse carinho que vocês têm com a gente e espero estar sempre surpreendendo e trazendo cada vez coisas mais lindas para vocês, que vocês possam sempre se encantarem, se inspirarem em suas vidas e que vocês possam sonhar cada dia mais.